Que isso? Tá tendo tiroteio na casa de alguém? Não. Não, né? Que joguinho que é isso? Pelo Smash Mobs? Não, é Acho que desafio. é Ai. Não sei onde tu me passou ontem. Eu passei server? Sim. Tô louco. Aquele teu gel e gel. Parkour. Ah, tá. Na moral, eu gosto muito dele. Consigo jogar mesmo. Acho que porque já que eu tô com um lag tão alto, que não dá pra ficar pior. Não, Zé Play. Você morreu. Vou agora. A Bia campeã nós. Tchau, Dark. Nossa, Bia, você tem olhos atrás das costas, atrás da cabeça. Eu sei onde que ela tem um olho. Ah, Marcos. Ai, que susto. Não faz isso comigo, eu tenho um coração frágil. Só os bons em parkour que pode jogar naquele server. Que serve? Vamos lá. Nossa, Zeplay, acaba logo o jogo, só para de tentar ficar matando eu ou a Bia. Não, essa eu não tava achando ninguém. Nasci lá em cima. Não tinha ninguém lá. Certamente eu quase ganhei de vocês. Meu Eu Deus, fiz cara. 30 pontos.